Somente a pessoa que eu encosto agora, somente a pessoa que eu encosto agora, relaxa cada vez mais, isso. A partir desse momento, eu sou o cara mais nojento, mais fedorento que você já conheceu na face da terra. Muito bem, somente a pessoa que eu encosto agora, relaxando cada vez mais. A partir desse momento, eu sou o cara mais cheiroso desse lugar. Toda vez que eu chegar perto de você, meu cheiro é o melhor cheiro que você já sentiu em toda a sua vida. Vai querer saber de qualquer jeito que cheiro é esse, porque é o melhor cheiro que você... Somente a pessoa que encosta agora, somente a pessoa que encosta agora. A partir desse momento você esquece completamente o número 7. O número 7 foi embora da sua mente, ele já não existe mais. Na realidade, ele nunca existiu. A contagem pra você é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Porque o número 7 foi embora da sua somente mente. A pessoa que eu encosto agora, a partir desse momento, o número 7 pra você é o Bete, e você aprendeu assim desde a sua infância, desde pequenininha. A contagem pra você é 1, 2, 3, 4, 5, 6, Bete, 8, 9, 10. Somente quem encosta agora, relaxa cada vez mais, e isso. A partir desse momento, os dias de semana pra você, segunda, terça, quarta, quinta, sábado e domingo. A sexta-feira, ela vai embora. Segunda, terça, quarta, quinta, sábado e domingo. E somente quem encosta agora, relaxa cada vez mais. Os dias da semana pra você, segunda, terça, quarta, quinta, sábado e domingo. Depois da quinta, sábado e domingo. São 7 dias, segunda, terça, quarta, quinta, sábado e domingo. Você não consegue falar, depois da quinta... Somente quem encosta agora. É aqui? Aí mesmo, vai. Você relaxa cada vez mais, somente quem encosta. Isso. Você, a partir de agora, é o nosso dançarino da noite, é. Você tem tipo feijões saltitantes nos pés. Meu Deus. Você é tipo o nosso dançarino. É. É, você adora dançar. Sempre que você ouvir a próxima música, você vai levantar da sua cadeira e começar a dançar no palco, porque você é um grande dançarino e sabe dançar muito bem. Você tem tipo feijões saltitantes nos pés. Sempre que ouvir a próxima música, você levanta da sua cadeira e começa a dançar. Porque você tem feijões saltitantes nos pés. Começa a... Isso, você começa a mexer e você quer dançar. Isso, vai levantar e dançar. Somente quem encosta agora, a partir desse momento, você é o nosso capivara. É, seu nome é capivara e seu sobrenome é vara. É, você é... O seu nome é Capivara e o seu sobrenome é Vara. Você tem orgulho do seu nome. Pô, Capivara, sobrenome Vara. E você é muito conhecido nas redes sociais. É, muito conhecido. A partir desse momento, você é o cara mais inteligente do mundo. Mais inteligente. Tudo que te perguntarem, você tem uma explicação muito clara para qualquer tema que te perguntarem. Política, religião, qualquer coisa que te perguntarem, você tem uma explicação incrível, porque você... É o cara que ensina todo mundo, você é o cara mais inteligente do mundo. Somente quem encosta agora. A partir desse momento, sempre que ouvir o barulho de uma buzininha, você vai sentir uma beliscada na bunda. Foi a pessoa do seu lado que te beliscou. Você vai ficar brava com a pessoa do lado, porque não pode beliscar. Sempre que ouvir o barulho de uma buzininha como essa, sentir uma beliscada na bunda. Foi a pessoa do seu lado que te beliscou, você vai ficar brava, não pode beliscar. Sempre que ouvir o barulho de uma buzininha como essa, sente a beliscada na bunda e foi a pessoa do seu lado que te beliscou. Vai ficar muito brava com a pessoa. 3, 2, 1. Olhos abertos, uma salva de palmas para os nossos astros. Vamos conhecer o pessoal que a gente não conhece, tá? Obrigado pela presença de todos vocês. A gente gosta muito de conhecer vocês. A gente precisa só conhecer cada um de vocês para saber... Como vocês estão? Tá bom? Tudo bem? Tudo bem. Seu nome? Fabiana. Fabiana, obrigado pela presença. Está gostando do show? Tô. Obrigado, viu? Você está tranquila? Você veio com quem mesmo? Com meu namorado. Cadê o namorado? Ah, tá ali, tá. Obrigado. Seu óculos ficou lá com ele, tá bom? Tá. O cheiro está tranquilo? Não? Não. Tá ruim? Tá muito? Um pouco. Só um pouco, tá? SCC? Vê se é CC. Vê se é CC. SCC? É lixo. O que é? Lixo. Lixo? É lixo? Tá,
desculpa, tá? Obrigado pela presença. Seu cabelo é tão bonito, é Garnier? É Garnier? Não. Não, é Vela? Não. Não. Tá bom, a gente já conversa, tá? Só fica aí, a gente já conversa, tá bom? Tudo bem? Tudo. Seu nome mesmo? Daiane. Daiane, você veio com quem? Com o meu marido e minha enteada. Tá. Seu marido, você lembra, né, o nome dele? Lembro. Qual que é? Edmilson. Isso, muito bem. A gente já vou conversar com você. O que, que foi? Que horror. Que é? Vê se eu pisei no cocô, então, aqui. Eu pisei no cocô? É ruim? Tá, a gente já conversa. Tudo bem, seu nome? Maria Eduarda. Você veio com quem? Com meu namorado. Cadê o namorado? Puta que pariu, tá aqui. Legal, bem-vindos, tá? Você conhece os dias da semana? Conheço. Quais são? Segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado e domingo. Tá certo ou tá errado? Tá errado. Depois da quinta é o quê? Explica para ela, não entende os dias da semana. Fala aí quais são. Segunda. Segunda, terça, quarta, quinta. E pior que eu sei, eu não consigo fazer diferente. Que droga é essa? Mas não é, você está certa. Eu não sei o que o pessoal está rindo. Hoje é sábado, não é? Hoje é sábado. Ontem foi que dia? Então. É isso, então vai lá, Edu, vai. Tudo bem? Tudo. Seu nome? Osmar. Osmar, né? É. E aí, primeira vez no show, tá gostando? Tô. É legal, é diferente? É legal, diferente, da hora. Cheiro bom? Do quê? Cerveja. Cerveja. É. Ele gosta, pelo menos. Deve ser. Estou assistindo cheiro de cerveja agora. É bom, né? Mas é gostoso. É gostoso? É. Cheiro de cerveja, velho. Você colocou isso aí. Legal, obrigado por ter vindo, viu? Valeu. Obrigado também pelo convite. Imagina. Que isso? Cheiro de cerveja. Acabou a gente conversa aí. Qual que é a origem do cheiro? Ah, normalmente ele vem de alguma química que a planta ou que alguma composição química que ela vem, que ela produz um olfato que o nosso corpo ele sente. Puta, que legal, cara. Ele é inteligente, velho. Seu nome qual que é? Aníbal. Aníbal, né? Legal. E qual é a origem desse nome? Nome diferente, né? Na verdade, ele tem um nome, ele veio do meu pai, mas se você procurar, a primeira origem desse nome veio daquele africano que lutou contra Roma, né, que colocou até os rinocerontes contra... Que é? Caralho, uau, velho. Que legal, cara. Que legal. Já conheci hipnose? Já conheci, mas nunca que passei. Que você já tinha... É. O que significa? Como é que é? Funciona? A hipnose, ela é um estado mental que você se encontra, ou que te fazem induzir, que aí você fica como se fosse neutro no sistema. Tipo, a pessoa consegue te relaxar em alguma questão assim. Legal, obrigado, viu? Valeu, puta. Eu realmente não entendi nada. Sensacional, não, mas uma explicação que dá, a gente tem que levar para casa para... Para a vida, né? É, para a vida. A vida, sua vida, né? Tudo bem, qual é o seu nome? Tamires veio com quem, Tamires? Vim com meu marido. Ah, o rapaz que é inteligente aí, ele é inteligente, ele né? Ele é inteligente, casou comigo. Casou. Valeu, gostei. Vocês moram aqui em São Paulo mesmo? Interior. Araraquara. De qual lugar? Araraquara. A gente ainda não foi para lá, ainda, mas a gente vai, né? Legal, deixa eu perguntar. Esqueci seu nome. Tamires, quantos dedos você tem em cada mão? Cinco, tranquilo, né, Tamires? Levanta assim, vou passar aqui, levanta outra mão também, você conta em voz alta, pode ser? Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10... 11. Ainda bem que é o seu marido, que é inteligente, né? Qual que é o nome dela? É Tamires. Tamires, você tem uma vantagem, viu, Tamires? Sabia? Você tem dois a mais que o Lula. Dois a mais. Sabia, Tamires? A vantagem. Pessoal de Araraquara tem um a mais, né? Nasceu. Errado, né? Muito errado, né?
O que, que faltou? O Bet. É o Bet, é isso mesmo. Esse é o problema do pessoal de Araraquara. Qual que é o seu nome? Gabriela. Gabi. Você veio, você é daqui de São Paulo? Sim. Veio com quem, Gabi? Com meu pai e a minha madrasta. Ah, tá certo. Isso aqui, que bairro aqui de São Paulo? Da Casa Verde. Casa Verde, pessoal ali da Zona Norte. Pessoal de São Paulo é diferenciado, né? Tem que nem a Branca de Neve. Sabe a Branca de Neve? Primeiro, vamos ajudar ela. Levanta assim, Tiane. Conta pra você, só pra ela entender o que tá faltando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Bete, 8, 9, 10. Bete, isso. Aí, agora aí deu 10. Bete, agora deu 10, tá vendo? É, não deu 10 agora. Quem nem sabe a Branca de Neve, Tamires? A Branca de Neve, que tinha os anõezinhos, era a Branca de Neve e os... 8 anões. Nasceu, faz tempo a história, eu já vi. Faz tempo, a Branca de Neve teve um anão a mais. Um a mais. Faz tempo. Não aguentou, né? É Branca de Neve e os... Bete Anões. É, Bete Anões, tá certo. Mas esse eu sei que você conhece, sabe o James Bond? 008. 00 Bete. Não dá, é. Esquece. Tudo bem? Seu nome, irmão? O que, que é? E seu sobrenome? Vara. Peraí, seu nome qual que é? Capivara. Você viu com quem, Capivara? Não, qual que é a graça? Com a minha namorada. Caralho. Com a minha namorada. Cadê a namorada, Capivara? Tá. Vocês namoram faz tempo? Não, faz um ano e meio. Ah, um ano e meio, tá. Qual que é o nome da sua namorada? Giovana. Giovana, tá, legal. Ô, Capivara, você é conhecido nas redes sociais, não é? Tenho 2 milhões de inscritos. 2 milhões? Caraca. Qual que é o seu arroba? Capi.vara. Capi.vara, tá. Você tira depois uma foto com a gente? Num futuro, não sei, se tomara que dê certo o seu namoro, eu espero que dê, quando você casar, se porventura for casar, ela vai chamar, qual que é o nome dela mesmo? Giovana Vara. Ah, vai levar a Vara depois do casamento? Vai. Porque Giovana Vara vai ficar, tá. Então, vamos lá. Então, vamos tirar uma foto com a gente? Você marca a gente lá? Vamos tá tirar bom, foto, vem cá, vai, vem vamos cá. Lá. Sim, aqui, vem cá, Capi, chega levanta aqui. Aí, Capi. Fica aqui atrás do Edu Mamara. Pô, fica aqui atrás do Sani. Tirar foto com Capivara. Não, Vara. Vamos tirar a foto com o Capivara lá, aqui. Isso aí, traz onda. Isso. Tirar a foto, Capivara. Ê, Varão. Da hora. Caramba. Boa. Capivara, obrigado, marca a gente viu? Lá. Show. Marca a gente lá só para dar uma força. É, quer mandar foto para você, você marca boa. A gente. Show de bola. Vini. Ficou boa. Acabou. Não, aqui... É... Vai lá, faz. Vai. Já é melhor. Já foi aqui já? Tudo. Já. Não, aqui, ó, tudo bem? Tudo. Seu nome? Felipe. Felipe, você veio com quem? Com o Matheus. Cadê o Matheus? O Matheus tá ali, é verdade. Seu nome? Ura. Cura. Ura? Isso. Tá. Você veio com quem? Com minha namorada. Ah, tá ali, né? Da namorada. Isso. Tá, legal. Bem-vindos, tá? Seu nome? Kaique. Kaique, você veio com quem, Kaique? Meus amigos, Daniel e Mikael. Caralho, bem-vindo, tá? Vai. Tá gostando do show? Tá, legal. Legal, obrigado, tá? Obrigado, pessoal, pra todos vocês. Vai vir. É sempre um prazer ter vocês aqui. Porque, na verdade, a gente... Olhos abertos. Diferenciado. O que foi? Não sei, eu que pergunto. Apalhou. Você está dançando aqui no meio do show? É show de hipnose, irmão, ali, ó. Não é de dança. É. Mas eu vim participar. Não, mas participar é assim, ó. Todo mundo tranquilo aqui. Você começou a dançar. O show é de dança. Não é de hipnose, não é de dança. Atrapalhou, velho. Sério, atrapalhou. Desculpa. Tá bom, desculpa, pode sentar, vai. Pode sentar que eu te desculpo. Porque é normal, tá? Às vezes a gente solta essa música pra vocês se divertirem, mas às vezes a pessoa tem vontade de dançar. Só que isso atrapalha muito o show, atrapalha. E quando a pessoa quer dançar, isso atrapalha demais. Só que a gente não tem o que fazer muitas vezes quando a pessoa vai dançar e tá no show de hipnose. Não é possível, velho.
3, 2, 1, olhos abertos. É possível. Aí não dá, né? Passou. Passou, não. Nem não, passou dos limites, nem irmão. Sei. Vai lá, Sam. Você vai ficar de castigo, não dá pra você continuar no show. Não dá. Não dá, é show de hipnose, não é de dança. Dá. Vai lá, você. Vai lá. Vai lá, Sam, leva. Sam, leva você lá. Eu não pode. Ixi. Seu nome? Vanessa. Quem foi? Não sei quem foi. Você beliscou? Não. O que, que aconteceu, Vanessa? Beliscamos aqui. Você beliscou ela? Inverte, então, vocês duas só aqui. Só inverte, para não ter esse problema. O que, que as pessoas beliscam? Ah, às vezes porque sentem raiva uma das outras, querem incomodar. Ah. Tem alguma coisa nisso aí. Mas é meio chato, né? Chato, né? É, um pouquinho. Ó, é Vanessa, né? Vanessa, aqui, ó, inverte com ele pra... Ah, é. Tô aqui. Que isso? Beliscando. Eu não tô beliscando. Ela tem 11 dedos, ela nem sabe que ela tá se beliscando, entendeu? Você não percebe. O 11º que vai lá e belisca. Ah, meu Deus. É, você não percebe. Caramba, que loucura. Vai lá. Vamos filho. Lá, então. É. Tudo acabado, né? Olhos abertos. De novo, velho. Você tava sentado ali, ó. O que você tá fazendo aqui? Eu tava lá. Eu sei que você tava lá. Caralho, você tá fazendo? Senta aí, vai. Te dou um boi. Senta aí, vai. Pode não sentar. Pode, não A gente pode. Vai continuar com você aí, porque você é legal. Eu gostei de você. Engraçado, você é né? Gente boa, gostei. O que, que causa, assim, no corpo humano quando as pessoas dançam? Ah, um certo sentimento de alegria, né? Que elas querem expressar com o corpo, movimentando. Cada um faz de um jeito, né? Depende de cada um. Dele, de mim, do pessoal. Nele, no caso, ele se exalta bastante, pelo que eu vi. É, atrapalhou até o show, um né? Pouquinho. Legal. Olha só que bacana, eu trouxe aqui um pó... chamado pó hipnótico. Toda vez que eu jogo esse pó no rosto de vocês, vocês voltam naquele estado gostoso de hipnose imediatamente. Jogou o pó no rosto, puf, volta em hipnose. É gostoso, né? É. Cerveja? Cerveja é bom. É. Ai, me cheirar lá na cadeia. Você já conhecia, né, o pó hipnótico, né? Não, na verdade não. Não, o pó hipnótico é... Eu sei um pouco que ele existe, o pessoal usa bastante no show de hipnose, mas, na verdade, eu nunca tive conhecido. Ah, explica. Explica lá depois. Lá. Pesado? Meio leve, né? Pode encostar aqui, porque... Quem beliscou? Ô, irmão, atrapalhou o show. E assim, não é por nada, assim, eu fico chateado porque, assim, a gente faz um show sério pra galera, fala, ó, pessoal, não vamos exagerar, porque o pessoal tem que entender, né, o que, né? Então, você exagerou e não dançou. Jorjão. Você conhece o bumerangue? Bumerangue, aquele negócio que a gente joga e volta. Não é do Instagram, não. Aquele que joga, ele faz e volta, sabe? Olha o pó bumerangue aqui que eu trouxe para você. Ó. Olha só.
Doido, hein, esse pó. Viajou agora. Tudo bem? Seu nome mesmo? O que é? Fabiana. A gente tem duas opções aqui. Você quer ficar conversando comigo a noite inteira ou você quer dormir? O que você quer? Dormir. Abre a mão. Eu não consigo fazer isso com você. Abre a mão. Abre a mão. Eu vou jogar o pó na sua mão. Ó. Sua mão está cheia de pó. Se você quiser dormir, é só você jogar no rosto que você dorme. Senão a gente fica conversando a noite inteira. Você que escolhe. Aê, uma salva de palmas para os nossos astros!